Só que eu, isto é o cão cartão. Já acho que é só bom jogar. Tens que cagar nisso, perdão. Filha de mulher. Dá uma trinca logo, uma trinca para cagar ali. There we go! É tão bom. Já chega. O meu é se calhar me lá, é o meu medo de engolir, depois está lá em baixo do carro. Vai, mano. É uma boa ideia. Bom.